Vamos jogar contra a LDU. Depois eu conto essa história, vai lá. Porque tem agora escanteio, Peixe na reta final. E o jogo não anda. É o jogo que segue parado. Está ali o árbitro Quiroz conferindo os detalhes para autorizar a batida no escanteio. Bauerman procurando espaço, marcado de pertinho pelo Romero. Agora sim vem a cobrança com o pé esquerdo. Bauerman! A fase não tá boa, que seja na marra o resultado, a vitória! Bauerman apareceu dentro da área, deu um chega pra lá antes da cobrança do zagueiro. Ganhou o espaço, a cobrança foi muito bem feita, ele subiu com todo o estilo do mundo e cabeceou firme. O tempo fecha logo depois, o Santos comemora o gol de Eduardo Bauerman. Foi um chute de cabeça para vencer o goleiro Gutierrez. Nem dois goleiros chegariam nessa. Dos acréscimos, insistindo, sem desistir. O Santos mete o gol com o Eduardo Bauerman. Que chute de cabeça dele. 1 para o Peixe, 0 para o Blooming. Bauerman neles, Oswaldo Pascoal. A primeira que ele subiu sozinho, livre de marcação. O Lacerda não veio. O Lacerda ficou no meio do caminho. O Lacerda, em todas as outras, segurou o Bauerman, impediu a subida do zagueiro dentro da grande área. Nessa ele não conseguiu, não chegou a tempo. Bauerman de cabeça na extensão do tempo. Foi muito mais na alma, no coração. Tá difícil, não dá na bola, vai no coração.